É uma das histórias e das lembranças mais assustadoras que me perturbam até hoje. São momentos bons em meio a lembranças de medos daquele dia. Então, vamos lá. Era uma tarde ensolarada de verão e eu estava super empolgado para passar alguns dias no sítio dos meus avós. Desde criança, eu e minha família costumávamos nos reunir lá com o resto dos meus familiares, primos, tios e todo o resto. Era sempre muito bom estar junto de todos, mas com o passar do tempo e depois da morte dos meus avós, as visitas se tornaram